Não! Droga. Droga. Os dois que eu achei morreram. Morreram do jeito errado. Achei lá um outro creeper. Aí, pólvora. Sai. Sai, bicho. Deixa eu ver a coisa aqui. Dois. Falta uma pólvora. E FPS lá embaixo. E aqui tem mais um. Maldito! Dois zumbis contra mim, cara. Isso é demais. Vou descansar, recuperar minha vida. E aí eu vou continuar. Bem, galera, está de noite. Estou aqui camperando. Aguardando aparecerem os bichos. Ali tem um, ali tem um. Ah, o ataque! Não! Droga. Não fui bem. Eu fracassei no primeiro hit. Não adianta, tem que acertar o primeiro hit, senão não dá. E... deixa eu ver aqui uma coisa. Tá no Tiny aqui. Nossa, o que que eu tô fazendo, galera? Tá... tá terrível aqui o lag. Me lembrei, esqueci de botar o ventilador aqui hoje. Vamos lá, vamos lá. E o último hit. Não, tem mais um. Ah, desci minha árvorezinha. É isso aí, consegui todos que eu precisava, então vamos voltar ali pra base. Se precisar eu vou. E agora vamos terminar a última Gravity Piston. Que eu acho que eu pulei a parte da explicação do que ele faz, né? Então, vou só pegar aqui o material necessário. Ah, isso. Pega de volta isso. As areias. Não. Aqui. Agora tá faltando. Ah, eu não peguei lá. Deixa eu pegar. Deixa eu pedir pro sistema mandar de volta aqui as duas. Os dois. Duas pólvoras, né? Gunpowder. E vamos lá. Vamos fazer um 5. Quero um 5. Agora me faz um 4. Que nem aquelas líder de torcidas, né? De torcida americana. Me faz um A. Agora todas rebolem. Enfim, vamos lá. Um gravitational piston. Na verdade, esse pistão gravitacional, ele impulsiona com mais força para cima do que o pistão normal. Ele toca, ele joga para cima. Ué, não foi? Será que é essa escada aqui que tá atrapalhando? Tô achando que essa escada atrapalha. Não era pra atrapalhar, mas ok. Vamos ver agora. Ou eu tô no over mode. Não. Sei que eu tenho que estar bem no meio aqui pra pegar os quatro. Ué, no meu... ah, só tá ativando um. Por isso que não vai, ó.
Então, eu vou fazer uma coisa. Então, aguardem. Então, galera, vamos fazer exatamente isso que tem ali. Um project table que se faz. Enfim, fiz madeira demais aqui. Ok. Que faz o seguinte: aqui, um baú embaixo. Droga, não tem todo o material aqui. Nem aqui. Vamos pedir pro sistema, que eu sei que o sistema tem. Vou pedir uns 10 logo. E vamos esperar o sistema trazer pra cá. Aí, já chegou. Agora já dropei até isso aqui. Tá caindo tudo na minha mão. Então, vamos lá. Isso aqui. Aí vem aqui no lado. E a pedra lisa em cima. E temos um project table. Não, não é project table. Bem, achievement ganho. Vamos tirar essa porcaria daqui. E vamos botar o project table aqui. Beleza. O que eu queria era outra coisa. Deixa eu... Então, galera, consegui. Isso aqui que eu quero fazer. Acho que é isso aqui. Alloy Furnace. Furnace. Sai daqui, fica aqui. Nossa, agora deu uma queda de FPS. Estrondante. Aí, voltou. Isso aqui eu vou botar lá embaixo, não vou ficar com ela aqui em cima. Já percebi que minha energia tá chegando ao fim de novo. Mas eu vou ficar segurando esse jeito. Que tá. Vou botar aqui por enquanto. Ok, aqui eu boto alguma coisa pra queimar e ali eu boto outra. Então vamos. Vamos aqui pegar redstone. Em algum lugar deve ter redstone. Ah, vai dizer que o baú da redstone é aquele isolado ali. Ah, droga. Bem, vamos subir então, pegar aqui. Vamos pegar redstone. Vamos pegar mais 40. E esperar. Vem de 8 em 8, mas é rapidinho. E vamos embora. Vamos descer por aqui, que é mais rápido. Enquanto não tá pronto toda a ponte, né? Ok. Vamos ver se é assim. Não. Eu não sei usar isso aqui, galera. Então, de repente, pegando alguns ferros. Ah, não me diga que eu botei o ferro também na parte baixa. Ai, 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 gente. Isso aqui tá complicado. Na verdade, eu nunca usei Head Power, galera. Então, não sei como é que se usa mesmo. Sempre tive instalado, mas nunca usei, realmente usei. Vou pegar uns 30 aqui. Vamos ver como é que se faz. Vou pegar uns 30 carvões também. E esperar o carvão. Aí. Então, vamos lá. Vamos cair pelo buraco. Por aqui. Pula. Será que é assim? Parece que sim. Vamos ver. Vamos ver o que que vai sair daqui. Eu não tô familiarizado. Isso aqui faz o quê? Isso aqui eu posso botar aqui? Não, não posso. Tem que ter 13 então. Vamos conferir antes. É, tem que ser 3. Vamos ver aqui como é que é. Se é assim, não. Não. Boa pergunta. O que que eu faço com isso? Ok, eu faço assim. Mas não diz nada aqui, galera. Tá, mas eu quero saber o que que eu vou fazer com isso aqui.
Então como é que eu faço? Cadê? Isso aqui. Ah, na vertical. Ok. Ah, podia ter mais de uma coisa, né? Então, vamos ver se assim vai funcionar. Deixa eu tirar isso aqui e aqui. Foi até mais bonito. Não, foi só um. Então eu vou ter que fazer o seguinte. Nossa, nem me lembrava disso. Ah, vamos ver, vamos botar aqui. Aqui. Agora eu venho aqui para esse lado. Não, pode... Ah, só que aqui eu não posso botar. Ah, tá ficando complicado, galera. Como é que eu ponho aqui? Aqui de repente pode... posso botar no teto. Vamos ver aqui se vai no teto. Deixa eu botar umas pedrinhas aqui. Beleza, vou lá pegar, vou fazer perfeito, bonitinho, tudo com coisa de redstone aqui. Pra ficar bonito, né? Um, dois, três, faltou um só. Pra completar. Não, não vai assim. Vamos ver agora. Levantou lá de cá, mas lá de lá não levantou. Como botei aqui? Acho que entendi. Vou pegar esse. E aqui. Beleza. Botar assim pra ficar bonito. Só embelezamento de circuito, galera. Isso aí, ó. Aí fica os dois lados igual. Mete uma tocha aqui pra eliminar riscos, né? Vamos ver agora. Perfeito. Agora eu venho aqui, fico no meio. E venho. Galera, isso aqui é o suficiente. Se eu abrir aqui em cima. Ah, vamos dormir primeiro. Primeiro vamos dormir, aí eu vou mostrar o que que acontece se eu abrir ele em cima. Ok, abriu. Ah, quer dizer, clareou o tempo, né? Galera, esse. Esse sistema aqui com 4 pistões é muito doido. Olha, eu tô no andar 52. Fui parar no 152. E... Se
bem que eu subi reto, né? Ah, esqueci, embaixo tem que botar a escada de volta. Eu tenho que pedir pro sistema de volta a escada. Deixa eu ver aqui. Cadê as escadas? Duas, quatro. E aqui está as quatro escadas. Eu boto ela aqui. E aqui não vai dar pra botar. Droga. Nossa, esqueci desse detalhe. Vou tirar do overmode. Ui, agora queda livre. Vou ter que botar um acima. Vamos lá de cá. Pra garantir minha proteção. Deixa eu ver, tô no meio, tô. Nossa, a altura que eu vou, galera. Vou acima das nuvens. Nesse sistema. É o elevador das nuvens. Ah, tô no overmode de novo. Muito bem, eu consegui perder todo o meu XP. Porque tá mal feito isso aqui, galera. Ai, o bug, meus itens tudo sumiram aqui. Nem sei se tô com tudo. Cadê? Aqui. Minha bota. Não, minha calça já era. É, mas tô com tudo ainda. Então, aqui. Vamos ver se agora vai. Ó, vejam que eu fiquei só em dois, não fiquei nos quatro. Eu não cheguei a fazer. Eu cheguei a fazer um pequeno time, mas não sei qual que é a diferença entre dois e quatro pistões. Ó, mas se eu ficar no meio, eu morro. Então eu não posso ficar no meio pra descer. Ué, mas isso continua sumido. Mas engraçado é o bug. Nossa, olha quem tá aqui. Olha quem está aqui. Ué, faltou uma bota. Ah, tá aqui. Vamos ver, o resto tá tudo aqui. Então, vamos. Olha quem tá aqui. Se eu der duas porradas seguidas nele, ele morre. Aí. Só que não dropou o que eu queria. Infelizmente. Como é que será que tá lá embaixo? Será que já terminou? Ó, meu carro terminou. Deixa eu trocar aqui, senão eu vou cair na lava. Para, tá gastando energia à toa já. Vamos ver se tem alguma coisa interessante aqui. A mina. Nossa, esse montanha de lava não terminou, na verdade, né? Acho que não sabia que a lava impedia. Mas agora não tem nada demais aqui, galera. Olha, ele tem ouro. Mas no momento não é tão interessante assim. Deixa eu botar no overmode. É o único jeito decente de andar nessa porra aqui, né? Deu. Agora eu já voltei normal. E tava torrando bateria, mas torrou bem pouco, galera. Já tava bem no final, no início desse vídeo. Só que acabou minha energia. Bad, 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 bad. Ué, o que que veio pra cá? Veio um ferro? Cadê minha.
Oh, sai. Deixa eu ver aqui. Eu vou tocar aqui dentro. Cadê o ferro que eu peguei? Não peguei o ferro. Ah, peguei errado. Vou tocar aqui. E bem, galera. Meu vídeo fica por aqui. Agora eu vou começar a caçar Endermans pra conseguir as Ender Pearl. Porque agora eu preciso mesmo, preciso fazer um Chunk Loader. E dois Ender Tank. Por quê? Porque meu sistema não tá com energia, né? Tá uma droga. Então, galera, um grande abraço aí. Quem curtiu o vídeo, favorite. Clique em gostei. E um grande abraço e falou!